pessoal, como é que vocês estão? Eu espero que realmente todo mundo bem. Um brinde, todo mundo bem, lógico, a força de um super-herói, de preferência o Superman. Um brinde a todos vocês, telespectadores do meu canal. Cafezinho. Pessoal, não sei quando vai pro ar esse vídeo, tá? Mas hoje eu fiquei sabendo que uma aluna foi pro hospital, né, com pressão arterial de 17 por 11, por causa de manipulado cafeína, né, que o nutricionista passou para ela, né, manipulado com cafeína, excesso de cafeína, e junto também tinha chás, né, uma porrada de estimulante camuflado, né. E ela foi para o hospital, né? Ela me falou que começou a embaralhar tudo à vista, foi para o hospital, uma pressão arterial de 17 por 11. Vocês me viram agora, no início desse vídeo, eu fazendo leg press em condições apropriadas para mim. A angulação do vídeo não favoreceu muito as minhas coxas, tá? Mas as minhas coxas são bacanas. Não favoreceu muito, mas o importante é a técnica, né? É cadência controlada, amplitude dentro de minhas limitações de flexibilidade, de flexão de quadril passiva, no caso, né? É como eu faço a força na plataforma, a minha postura de tronco, cabeça, escápulas. Então tudo isso a gente condiciona para se manipular no leg press, que é um aparelho que você tem que se ajustar a ele. Ele não vai se ajustar a você, né? Apenas pelo banco, né? Que você pode inclinar, descer mais, enfim. E dentro disso, a gente estipula uma carga para o objetivo, tá? Pera aí, esse é assunto sério. A gente vai falar de treino e dieta, mas se inscreve no canal, né? Se inscreve no canal pra gente estar falando sobre isso. Eu fiz esse, digamos assim, esse plantão, né? Porque essa situação, essa minha aluna me falou hoje, então estou fazendo um plantão para... Eu não sei quando é que vai esse vídeo, mas já estou fazendo para alertar todo mundo. Vamos parar de forçar a barra, tá? Então esse canal é para isso também. Educação física com segurança. Se inscreve no canal, quero pessoas como você para estar falando sobre isso, né? Experiências de treino, situação de academia, estudos, só os livros aqui, né? Estudos, saúde, musculação, postura, nutrição e muito mais, tudo sem estresse. Estressar cataboliza. Passa um ano estressando. Passa um ano estressando, catabolizando. Tira uma foto. Tá? Depois passa um ano feliz pra caramba, com seus ídolos, pessoa que você ama, né? E tira outra foto. Vai ver a diferença que vai dar. Então aqui estresse não. Então, ajuda o canal. Dá um like nesse vídeo, clica aqui no joinha, favorito e compartilha esse vídeo. Porque é um vídeo pra elucidar, alertar, vamos parar de forçar a barra, então compartilhe esse vídeo, tá? Chega de forçar a barra, vamos falar sobre isso. Aí na descrição está meu e-mail de trabalho de consultoria, que eu periodizo e elaboro todo o programa de treinamento físico e mando à distância, musculação, aeróbios, alongamentos, tudo isso é um treinamento completo. Vocês viram nesse vídeo aí, em que o reajuste postural que eu tenho para fazer o leg press, né? Para não me machucar. Pessoal, eu acabo o leg press, eu fiz esse leg press, acabei ele no meu máximo, fui até a falha, a falha que é cabível para esse momento sozinho, e levanto sem nenhuma dor nas costas, sinto dor muscular no dia seguinte pela contração forte, consigo ter uma contração eficiente na amplitude minha, para minha segurança de coluna, quadril, enfim, tudo que eu já mencionei, né? Com segurança, é isso que interessa, sem forçação de barra, né? Então, o meu trabalho de consultoria é isso. Eu não vendo milagres, eu sou um especialista em não enganar você, tá? Isso é para mim, isso é extremamente importante. Então, eu não vendo milagres, né? Então, alongamentos... se você não for flexível, não tem como você usar a musculação em toda a sua amplitude. Não tem jeito. Musculatura
que não é flexível, ela é fraca, feia, se machuca fácil, estraga a postura. Aeróbios tem que ter um pouquinho lá no meio, faz parte de um treinamento completo, pode tirar de fora não. E assim como eu fiz nesse vídeo, a parte de reajuste postural, à distância também vai a parte de reajuste postural. Esse leg press que eu fiz, eu saí numa boa. Foi a última série. As anteriores também foram no máximo. Saio com fadiga nas coxas, sem dor nas costas, sem dor no joelho, nada. Reajuste postural. E vai à distância também. Comigo, no meu trabalho, é assim. E por esse mesmo e-mail, né, da descrição, vai informações sobre as minhas videoaulas. Aí já é uma parte de capacitação para profissional, tá ok? Pessoal, então todo o meu trabalho, eu convido a você a estar vendo os meus vídeos anteriores todos para ver como é a minha didática, a minha preocupação com a técnica, especialmente nos trabalhos de membros inferiores que envolve quadril e coluna. Coluna não se brinca. Então vamos parar de forçar a barra, pessoal, porque olha essa minha aluna, o que que aconteceu, né? Tudo isso foi prescrito pelo nutricionista esportivo dela. Né? Chás, que já tem um pouco de cafeína, pílula de cafeína, né? Foi parar no hospital com 17 por 11 de pressão arterial. Compensou forçar a barra na dieta? Compensou? Olha onde ela foi parar. Eu tenho para mim, pela minha experiência, que isso me cheira a um profissional querer criar uma propaganda humana. A pessoa posta nas redes sociais, sai pelas ruas pesando rapidamente menos 5 quilos, né? Por toda essa forçação de barra de estimulantes, né? Dieta muito restrita, termogênicos, enfim, né? Sem levar em consideração esses problemas colaterais, né? Mas o que que o pessoal apenas quer saber? Nossa, perdeu 5 quilos, perdeu 10 quilos? Né? Então vira uma propaganda humana por aí. Mas olha no que deu. Hospital, pressão arterial 17 por 11. Compensou. E outra, né? Essa parte estimulante, termogênico, cafeína, toda a parte que estimula ansiedade, pessoa com história de ansiedade. E de repente, ah, fiquei com medo disso. Lógico que ficou com medo. E tirou tudo. Então como é que fica o organismo disso? De repente sai tudo. E é uma pessoa de academia, normal, saúde, normal, já enfiou esse tipo de estimulante termogênico para ela, para chegar a esse nível de colateral. E ela me confidenciou, cara, mas foi muito estranho, porque nunca tive pressão alta, sempre a pressão foi muito baixa, de repente 17 por 11 hospital, chás, manipulasse cafeína. Olha no que deu essa forçação de barra. A mesma coisa vai pelo lado de treino. Vocês acham que eu não queria pôr nesse leg press 200, 300, 400 quilos para detonar as minhas coxas? Mas e aí? E depois, como é que fica a minha coluna? Como é que fica a minha coluna? Ali eu estou no meu máximo sem comprometer a minha coluna. Eu sei o que eu estou fazendo. Seria muito bonito encher de peso e vocês, por esse vídeo, não ia dar para ver como ia dançar a minha coluna, né? Como eu poderia fazer uma retroversão pélvica pelo ângulo, não vai dar para ver isso. E eu lá, tá aí vocês, nossa, esse é o cara. Aí, já saindo do lé com dor nas costas, dormindo com dor nas costas, e isso ao longo do tempo, onde é que ia parar isso? Então, ali, eu faço o que me cabe, o resto é descanso, genética, toco barco. Lógico que eu queria ter muito mais, mas, cara, não force a barra, né? Assim como esses profissionais tentam pôr em risco a saúde das pessoas, criarem, como eu disse para vocês, uma propaganda humana, né? O objetivo de dieta e treino não é só isso, né? Aliás, peso, o peso corporal, às vezes não é muita vantagem você, ó, perdi 5 quilos. O que foi esses 5 quilos perdidos? Né? De repente foi saúde pro ralo. Tá? Então, às vezes, pessoal, um grande objetivo da musculação é você dormir sem dor nas costas, como eu faço
como eu treino pesado, esse é o meu pesado. Vocês têm uma visão muito perturbada do que é pesado, né? Não é só peso, intensidade é grau de esforço. Então esse, estou no meu máximo, não sinto dor nas costas, saio do leg sem dor nas costas, durmo sem dor nas costas. Isso é resultado de treino, né? E às vezes, pelo potencial da pessoa, de genético, né? Estilo de vida, treino, dieta, alavancas biomecânicas, enfim, a pessoa não tem aquele resultado estético que as pessoas querem ver, né? Então, não é uma propaganda humana para mim, em termos de treino, em termos de visual. Mas não é só isso que conta. Eu prefiro muito mais a integridade física da pessoa do que criar, forçando a barra. Não, mete o cinto, mete faixa no joelho, põe 500 kg no leg press e vão detonar. Aí, tira foto, posta, ah, aluno do, né, aluno do Maurício. Mas até onde vai isso? Né? Vira uma propaganda humana, né? Mas isso para mim não interessa, né? Até onde vai isso? Olha no que deu, né, pela forçação de barra da dieta, querendo criar uma propaganda humana, né? E o mesmo lado pode acontecer com o treino. Comigo isso não acontece. É carga para integridade física, postura, técnica. Volta no vídeo e veja toda a minha postura, a minha cadência. Eu saí de lá, fui até meu máximo numa boa. As minhas coxas, tá certo, aquele ângulo não me favorece muito, né? Mas o resto é descanso, dieta, eu faço o que me cabe. Não vou forçar minha barra, não vou meter um cinto, faixa, me chamar, ou me ajuda aqui, vão pôr 500 quilos no leg, forçar a barra. Isso aí não vai dar certo. Uma hora vai estourar, né? Já vi sendo comum várias fotos pelo Face de fisiculturista, fisiculturistas pós-cirurgia, né, dando aquela foto de na cama do hospital, assim, ó, obrigado pelas rezas de toda a cirurgia de hérnia de disco, foi um sucesso. Já vi muito isso. Eu saio daqui desse leg chegando no meu máximo, sem dor nas costas, durmo sem dor nas costas, tenho mais de 20 anos, eu comecei a treinar com 16, hoje eu estou com 40 anos, todo esse tempo sem dor nas costas, longevidade de treino. Pessoal, desse jeito, né, com respeitando a integridade física, do jeito que eu fiz, cara, eu vou até o último dia da minha vida treinando, não é isso que interessa? Né? Então, pessoal, por favor, não forcem a barra, não forcem a barra, não force a barra para ser uma propaganda humana de seu, não chamo isso de profissional, do cara que está te assistindo em qualquer ambiente, seja na nutrição, seja no treinamento. Comigo não tem dessa, eu prefiro a propaganda boca a boca. Nossa, hoje eu consegui levantar de uma cadeira sem dor, hoje a minha flexibilidade melhorou, hoje a minha resistência muscular melhorou, hoje eu vou daqui ali sem fadigar muito. Estética vem ao longo dos anos, estética é tempo de treino, é dedicação com a dieta, né? É um estilo de vida adequado para você poder pôr uma rotina de treino. Às vezes a pessoa, na vida que estamos hoje, trabalho, isso tudo, não consegue. Então, não força a barra. Tá ok, pessoal? Muito obrigado pelo carinho, assunto sério, né? Então, compartilhe esse vídeo, se inscreve no canal para a gente estar movimentando isso. Treino é sério, dieta é sério, tá ok? Muito obrigado pelo carinho, beijo no coração, não forcem a barra. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.